Fala galera do YouTube, Douglão na área de novo. E aí, beleza? Neste vídeo vamos falar sobre o sumiço do IGTV do Instagram. E eu te garanto que depois de assistir esse vídeo, eu tiro todas as suas dúvidas sobre este assunto. Fica ligado que eu te mostro por quê. Há alguns meses o Instagram começou a tirar a função do IGTV aos poucos do ar. Em alguns telefones essa opção sumia e voltava da mesma forma, tipo, sumia do nada e voltava do nada. Em outros aparelhos isso foi repentino, sumiu e não voltou mais. Mas na real, qual é a verdade por trás disso tudo? E mais, o que é o IGTV? Tu sabe? O IGTV nada mais é que um aplicativo independente do Instagram para a produção de vídeos mais longos. É que um aplicativo de vídeos independente do Instagram. Sim, isso mesmo. Ele funciona para Android e para iOS. Como muitos de vocês sabem, o Instagram só permite postagens de vídeo de no máximo um minuto. E dessa forma, o IGTV apareceu para a opção de postagem para os criadores de conteúdo com vídeos mais longos do que um minuto. No começo, isso foi uma tática válida. Funcionou, deu bastante engajamento e bastante procura de usuários desse segmento, né? Mas tu sabia que o IGTV era um aplicativo paralelo? Não era uma função dentro do Instagram? Pois é, eu não sabia. Fazendo essa pesquisa para algo que aconteceu dentro do meu Instagram, do nada esse botão sumiu, eu fui pesquisar sobre o IGTV. E aí saiu o tema desse vídeo. Eu fui pesquisar para mim uma solução para poder postar, continuar postando o IGTV sem o botão do IGTV estar mais aparecendo no meu Instagram. E aí foi que eu descobri que o IGTV é um aplicativo paralelo do Instagram e o Instagram só aderiu o botão para dentro da plataforma. O Instagram aderiu o IGTV numa tentativa de engajar novos seguidores, de aumentar o número de usuários, adquirir mais lucro. No começo funcionou, foi válido, deu muita procura, deu muita visualização. Só que nos últimos tempos, o que viralizou bastante nas redes sociais? O TikTok e o Kwai. O Instagram desenvolveu a parte do Reels vendo o sucesso do TikTok e do Kwai. Então ele criou um mecanismo para dentro da sua plataforma, né, para tentar bater de frente com o TikTok e o Kwai. E aí se viralizou bastante os chamados vídeos curtos. E com isso o IGTV foi se perdendo, foi tendo menos retenção de público, foi tendo menos visualizações, as pessoas não têm mais paciência ou não têm mais tempo para ver os vídeos com uma certa minutagem, né? E aí o Instagram começou a ver como uma ferramenta que não era mais benéfica de se manter na sua plataforma, né? Só que o IGTV não sumiu. Calmem que eu vou mostrar para vocês. Tá? O IGTV não acabou, ele simplesmente voltou à sua origem, que é ser um aplicativo paralelo. Então eu vou mostrar para vocês no meu celular, eu vou baixar na Play Store, o meu é Android, eu vou baixar na Play Store, então, o aplicativo do IGTV, mostrar como é que faz. É simples, baixa o aplicativo na Play Store, loga a tua conta do Instagram e automaticamente o vídeo que tu postar vai ser vinculado ao feed do teu Instagram. Eu vou mostrar aqui pra vocês, acompanha aqui, vai aparecer aqui, vai aparecer ali, em algum lugar, algum canto dessa tela aí, vai aparecer o processo de instalação do IGTV pra vocês. E aí depois a gente conclui esse tema aqui. Estou com o telefone aqui na minha mão, vai estar aparecendo a tela do meu telefone. Eu vou olhar mais para o meu telefone para poder explicar certinho para vocês. Então, gravando aqui a tela do meu telefone, nós vamos acessar a Play Store. Você vai colocar aqui IGTV, IGTV do Instagram. Clica em cima e coloca instalar. Espera o processo, depende da tua internet. A minha aqui, que bom que é rápida, para vocês vai ser rapidão. Aí agora começa
a verificação do aplicativo, se é seguro, botamos em abrir. E aqui tu vai colocar o teu login do Instagram. Eu vou botar continuar como Douglas, mas se não tu bota teu login ali e tudo mais, senha e parará aquelas coisas arada toda e acessa o aplicativo. Simples, prático e muito fácil. Agora ele vai pegar a configuração tua da tua conta do Instagram. Ele já tá dentro da minha conta, tá aqui ó, os outros IGTVs que eu já tenho, que são outros vídeos mais longos, mas digamos que eu queira postar um IGTV novo. Vou clicar no mais e vou botar em permitir tudo durante o aplicativo, acesso a microfone, acesso a tudo, que são as permissões que o aplicativo vai fazer. Em cima, no canto superior, para quem perdeu aqui, vai clicar nesse maisinho. E aí vai aparecer para tu selecionar todos os permitir, permite tudo que o aplicativo pedir ali, tá? Agora ele já tá pronto para me gravar aqui. Se eu quiser gravar um IGTV na minha mão aqui, eu vou gravar e tá tudo certo. Consigo virar a câmera aqui, já, ó, gravo vocês aqui e tudo mais. Mas digamos que eu tenha um vídeo no meu telefone. Então tu vai clicar aqui embaixo no canto esquerdo, tem um quadradinho que é uma tipo uma imagenzinha que tem, e aqui dentro vai mostrar todos os vídeos mais longos que o teu aparelho tem. Então eu tenho vídeos longos aqui que eu vou postar um deles. Fazer como que eu fosse postar um deles, tá? Mas eu não vou postar. Vou clicar em cima desse aqui, o primeiro. Tá sem áudio pra vocês aí, porque tem uma música de direito autoral, na real, né? E eu deixei o telefone no mudo pra poder gravar o vídeo pra vocês também e sem ter interrupção de som. Então tá rolando o vídeo ali, tu vai clicar em avançar. Aqui nessa linha do tempo, tu vai escolher a capa que tu quer pro vídeo. Ah, eu vou pegar esse minuto aqui, ó. Eu quero essa capa aqui. Ou enfim, eu quero adicionar uma capa da galeria. Eu quero, sei lá, eu quero colocar essa foto aqui de capa. Vou botar avançar. Aqui tu vai escrever o título, o que tu quiser escrever aqui. E a descrição, tu vai escrever o que tu quiser aqui também na descrição. Não tem mais nada, aí bota em publicar o IGTV aqui embaixo e tá pronto. Vai começar a aparecer no feed do teu Instagram. Feito aquilo ali, já aparece automaticamente o IGTV no feed do teu Insta. Pronto, é o aplicativo paralelo, é o aplicativo do IGTV que tu vai conseguir postar os vídeos mais longos no teu Instagram. E com esse vídeo eu espero ter sanado todas as dúvidas de vocês em relação ao botão IGTV ter sumido do Insta, né? E eu ter tirado todas as dúvidas, espero ter conseguido ajudar a ter tirado todas as dúvidas de vocês, que assim como eu tive com o sumiço do botão IGTV do meu Instagram. Mas o IGTV não acabou de fato, ele simplesmente voltou à sua origem. É um aplicativo paralelo que tu loga a tua conta do Instagram nele. Se tu curtiu, se foi útil esse vídeo, esse título, esse tema pra ti, tu estoura o dedo no like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra receber notificação de vídeos novos. E de quebra, então, tu já assiste ao próximo vídeo que eu vou deixar aqui no card no final. E aí tu fica por dentro de tudo que rola aqui no canal. Outros temas, outros assuntos, outros vídeos que eu faço informativo. Tu fica por dentro de tudo que rola aqui no canal. Até o próximo vídeo. Um beijo pra quem quer. Um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui.